O que é que tá contente assim, então? Porque chamaram pra comer e eu vou que vou... Barriga eu seca. Vou que vou baixando. Barriga secou agora, barriga secou. Pra comer e cagar. E dormir, né? Pra comer o que, doutor? É, pra comer e cagar. Rapaz, aí, que é, olha. Tontão, tira onda mesmo, vê que é, com a tua cara, vê que é. Rapaz, o Tontão, ele zoa mesmo com a minha cara, o Tontão. É. Tontão tem jeito. Por isso que você ama ele, né, Kel? Porque eu gosto dele. É pra comer e cagar, que danado. Porque eu gosto dele. Que a gente tá numa luta ali, Kekel, que não é de hoje, não. A gente tá numa luta ali, Kekel. A gente é uma instalação ali, trocando móveis, as coisas, limpando tudo. Instalação? Uma... Escondeu todas as coisas. Ela mostra pra ela? Hein, Kekel? Mas, Kekel, não acredito que Kekel tá com essa camisa do vovô, não, Kekel. Não acredito, não, Kekel. Ai, veja, eu gosto. Eu vou acabar de rasgar. Eu já disse que eu vou acabar de rasgar. Eu tenho camisa boa em casa, mas eu não vi. Vovô, te falo. Só bota assim. É porque essa aí entra ventilação, é? É. Ô, Lu. Levanta o braço, levanta o braço. E pra aí, minha gente. Mas, Kekel. Não faz vergonha, não, Kekel. Eu vou ocupar uma inteira. Esse rombo aí, Kekel. Vou ocupar uma inteira do ouvinho na pilha. Pra botar. Tá debaixo do sovaco, é? Botar aqui na frente pra me tirar a coisa. Eita, minha gente, é uma fartura do povo, ó. Na roça é assim, minha gente, é fartura, hein? Graças a Deus, hein, Tonton? Graças a Deus e a esse nego velho aqui, ó. A Tonton. Vai pra aí, minha gente, olha, fazer beiju, ó. Macaxeira foi beiju. Fava. Fava verde, olha pra aí, que delícia. Fava da ureiona, que nem deu. Eita, que maravilha hoje, hein, meu povão? Diga só. Que delícia, hein? Tá delícia, não tá, Liro? Tô tão ama. Mas fala. Liro foi brincar mais Samara Liro, errou um estouro mais Samara Liro. Tá tudo aqui. Foi. Oi, pessoal, como é que vocês estão? Não falei sim, com o pessoal Liro. Hoje. Também não falou, Liro. Bom dia pra todos. Tô aqui pegando a botana fala pra Tontão aí que quer. Ó, minha gente, tem aqui o farofinha. Eita, pra aqui, que guisado de. Isso é boi ou é porco? Porco. Carne de porco, minha gente. Olha, é pra comer com fava verde, hein? Diga lá, meu porco. Que maravilha, hein? Tô numa luta ali, mais menino, aí ele tá aqui na cozinha hoje. Mas olha pra aí, gente, que graxuá. Então é que graxueiro do graxuá. Liguei até o flash pra ficar mais bonito o negócio aqui, viu? Aí temos aqui um cuscuzinho, ó. O amarelinho. O amarelinho nosso de cada dia. Aí temos aqui um arrozinho. Aí temos alguma panelinha aqui no fogo, que eu não sei o que é. Eita, que lapa de ovo! É. E pra aqui, minha gente? Eu não tenho muito. Oxê, Lido, de onde foi esse ovão? Isso é ovo. E pra aqui, minha gente? E... Olha. É? O nome foi? Ovo de pata. Ovo de siriema. De siriema? Não é de pata, não? Ganso, né? Oxê, olha, minha gente. Ovo de ganso. É. O Liris não se come, não, Bicilírio. Vixe, Maria, isso se come, Tom. Olha pra aqui cada lapa de ovo, minha gente, olha. Ah, ele come o ganso pra comer o ovo. Ah, eu não, acho que eu não como isso não, hein? Eu tenho medo. Olha, minha gente, a carninha tá aqui de passar na brasa. E tá aqui passando na brasa a carninha, minha gente, olha. O Lírio começou a assar, mas cozinhou logo o ovo pra poder... Assar a carne pra nós almoçar, né, não? Aí ele tá aqui botando uma carninha de porco. Pra Tonton, hein, Lírio? Pra Kekel. Nossa, aí, meu povo. E eu vou lá, Lírio, cuidar nas coisas ali, porque tem muita coisa pra fazer, viu? Ô, Kekel, eu vou só mostrar, Kekel, um pouquinho, hein, Kekel? Delícia. Sim, Kekel, manda um abraço aí para o nosso amigo, irmão da pedra, no pé do vídeo da gente, Kekel. Um abraço aí pro irmão da pedra aí. É. Um abraço pra ele aí e pra toda a família dele aí, que ele é agarrado no instinto da Lu direto. É, ele não perde um. Não perde um. É. Ele quer o caba, hum? É. Nota 10 pra ele, ó. E não esqueça do dedinho de ouro, ó. Pá, é. Pá. Abração pra você, viu, irmão da pedra? Nosso amigo aí, firme e forte aí conosco. Pra você toda aí. Toda noite. Pra você aí, pro irmão aí. É, toda noite é botar um videozinho e ele assistir. Ele e a esposa dele. Um abraço pros dois. Foi, pô, que Deus abençoe. Por isso que eu digo, um abraço pra ele e pra família dele. Isso. E a esposa dele é a família dele. É isso mesmo, Kel. Foi um abração pra ela também. É isso aí, pessoal. E Lu, antes que eu esqueça, também assisto muito teu vídeo, que eu vi a conversa que ela assiste direto. Quem? É Janinha e como é o nome da loja? E Nice, né? Esse, um abraço pra Nice e pra Janinha. Pra Jane, né? Nossa amiga Jane, lá de Orobó.
E é Milce, que Marinete, é nossa amiga Nice, um abraço muito grande pra elas, Marinete, né? Marinete, Bebê. Marinete, Bebê, todo mundo aí de Orobó, né, minha gente, que tá ligadinho nos nossos vídeos, que Deus abençoe vocês, continue aí, né, fazendo aquela festa no vídeo de Lula, hein, Kekel? Dando risada. Minha gente, Kekel outro veio atrás do carro, o topete de Kekel subiu, bum! Todo mundo ficou rindo, Kekel, mas o povo achou graça, Kekel, disse o topete. Aí foi mesmo, foi. Kekel, o topete de Kekel subiu assim, a testa ficou bem grande. Foi. Você viu? Já tem a testa grande, vi. Mas, menino, foi só o topete voando. Mano, os seus sarro. Cabelos soprando no ar, hein, Kekel? Tiraram meu sarro ontem. Vamos tirar meu sarro. Teve a parede, Kekel, ontem? Fazer o quê? Teve a parede, Kekel? Não, fazer o quê, né? É, Kekel. Kekel, ontem quis vir com o carro. Toma aí pertinho. Com a cara no vento. Minha gente, que é isso, Baliru? É. Vixe, Maria. Vou deixar esse aqui. Ui, tá quente. Olha, minha gente, o tamanho desse ovo. Fia perto da minha mão. Fia pra aí, minha gente. Olha, ele vai ter que abrir um, pois eu vou ver, que eu quero ver se é igual, né? Eu sei que é igual, né? Mas a textura, se é alguma coisa diferente, não sei. A textura, não sei, né? Mostra aí, Liro, esse ovo, Liro. A senhora vai partir pra ver a textura dele, se é igual. Tá bom agora, se tiver igual. Amanhã, diz que ele é mais ligadinho amanhã do que o outro, é? Eu quero comer com sal. Quer comer com sal? É, é bom demais. Olha pra aí o tamanho do ovo, ele. Já vai. Menina, abre aí, Liro, pra gente ver. Eu acho que... Não, é a mesma coisa, rapaz. Eu só disse que era mais ligadinho, não era? É nada, é a mesma coisa. Deixa eu ver. Não é a minha gente, é a mesma coisa. O mesmo gosto que a minha gente. Acho que não dá não, meu. A gente tá botando um hackzinho aqui, né? Ou dá. Pra lembrar um pouco lá a sala. Dá? Dá não? Fica passando só um pedacinho, rapaz. Ó, minha gente, tá tudo desarrumado. Ó. Tá vendo? Tudo desarrumado. Cheio de lixo, ó. Eu já limpei tudo aqui, as telhas e as paredes, né? Aí, sim, agora deixa eu mostrar a vocês o quadro que eu tava mostrando, né? Essa daqui é a minha amada Aline, ó. Né? É sobrinha da minha mãe, é filha da irmã da minha mãe. É Nini, né? Que está nos braços do pai, né? A mãe dela. É quem, o? Nini. É Nini. Isso aqui é meio que ser uma filha, viu? Isso aqui é do coração da Lu demais. Aqui, ó. É eu, Rai e Wesley. Foi a conclusão de Rayane. Que eu mostrei pra vocês. Aqui é Rai, quando ela foi da minha. Ali é a Aline de novo, picototinha. Aqui é Rai e Wesley, quando era pequenininho. E aqui são os netos da minha prima. Duas coisas fofas aqui, ó. Já estão todos dois rapazes, né? Todos dois rapazes já. Grandão. E aqui, essas fotos aqui que eu mostrei pra vocês... Minha querida avó, né? Que tá nos braços do pai também. Minha querida avó e meu querido vô. Aí. E esse aqui é o meu tio Douglas, né? Que mora aqui embaixo. Que sempre vocês vão ver ele aí nos vídeos, né, da Lu? Aqui é vovô e vovó. Já estão com Deus, né? E aqui é a mãe da minha avó. Vó de Liro, essa aqui, ó. A avó, né? A mãe de vovó. Essa aqui era a mãe de vovó, minha gente. Então é isso, meu povo. Estamos aqui só na correria, no calor, com a blusona bem largona, bem soltona mesmo, porque ó, o calor é demais, a gente tem que ficar bem à vontade, né, em casa limpando. Aí eu vou ajudar a Samara ali pra gente limpar logo aqui as coisas pra guardar. É besteirinha, é só porque eu quero colocar a mesinha aqui no lugar da... A mesinha vou colocar ali, vou colocar o rackzinho com a televisão aqui. Dá só uma geralzinha aqui, tá bom? Aí depois eu mostro a vocês como ficou, tá certo, meu povo? Quando a gente limpar tudinho, tá bom? Limpar logo pra poder, ó, almoçar. Prontinho, minha gente. A gente já terminou, ó. Ficou assim, ó, minha salinha, tá vendo? Ó, a gente mudou tudo, né? Aí colocamos aquela mesinha ali no cantinho. Com a maquinazinha de costura. Ó, ficou assim. Ó. Ficou ali, assim, ó. Botei o outro sofazinho ali. Aí ficou a sala bem mais amplazinha. Tá vendo? Ó. Ficou mais amplo, tá vendo? Ficou legalzinho, não foi, meu povo? Vocês gostaram? Aí. Eu gostei desse jeito. Ficou, achei que ficou mais espaço. Ó, a sala ficou mais espaçosa, né? E aqui, ó. Tá vendo aí? Ficou mais espaçoso. Aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui pra dentro eu não mexi em nada, não. Ficou tudo do jeito que tava mesmo. O rackzinho ali. Aqui ficou do mesmo jeito que tava. Só mexi aqui.
Aí aqui ficou assim, meu povo, ó. Agora a gente terminou. Tô suada, já almocei bem rapidinho, né? Agora eu vou tomar um banho, descansar um pouco pra cuidar de novo mais tarde, né? Mais tarde tem mais coisa pra gente fazer. Aqui na roça é assim, minha gente. Ninguém para, não. Mais tarde tem a horta pra aguar, como vocês sabem, né? Vocês me acompanham, vocês sabem. Mais tarde tem horta pra aguar. Tem janta pra fazer, ajudar Liro. Tem vídeo pra editar. E é assim, minha gente. O dia da gente é assim, bem, bem corrido, né? Bem pegado. Pois é isso, meu povo. Bora lá, né? Esperar pra ver se vai ter mais alguma coisa hoje pra mostrar pra vocês, tá bom? Olha aí, minha gente, ó. Já retirou a... Ó só, minha gente, que fubá bonito, né? Esse aqui é aquele fubazinho de fazer bolo que vende no mercado, ó. Bem fininho, tá vendo, ó? E serve pra fazer o cuscuz também, né? Aquele jeito que tá aqui é só botar o sal e botar na cuscuzeira, né? Como vocês já viram aí eu fazendo. Aqui, ó, relou a crua do milho pra cozinhar, ó. Tirou só o excesso da... do caroço, né? O seco que fica por fora. Ficou só a massinha. Fica um milho muito gostoso, minha gente. Relada a crua. A gente fala aqui no, na roça, né? É, cozinha milho relada a crua. Aqui tem uma abóborazinha cozinhando, ó. Vendo aí? E esse aqui, vou ver se faço um pratinho de canjica ou então um cuscuz. Pois é, meu povo. Aí eu vou aqui ver o que, é que eu vou fazer com isso aqui. Tô com vontade de fazer uma canjiquinha. Vamos ver, né? Se der pra fazer a canjiquinha, a gente vai fazer a canjiquinha. Aí depois eu mostro a vocês, tá certo? Olha aqui, minha gente. Que coisa mais linda, ó. Liro, olha que lindo, Liro. Eita, bem amarelinho, pessoal. Olha, minha gente, que canjica bonita que veio, ó. Esses dois pratos, tá vendo, ó? Que canjica. Dois pratos não, né? Um prato e um xicrão. E aí, Liro, gostou? Gostei. Pois dê um tchau pro pessoal. Seu sabor que eu não tô comendo ainda, né? Dê um tchau pro pessoal, dê. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, né? Até o próximo vídeo. Eu já falei já, né? Mas continue falando de novo. Pois é, meu povo. Eu vou finalizar aqui o videozinho com vocês, né? Espero que vocês tenham gostado de mais esse videozinho de hoje, né, meu povo? Que Deus abençoe vocês. Com muita paz, com muita alegria, com muito amor, né? Com essa vontade de nos ajudar aqui, ajudar nosso canal, né, gente? Deixando aquele like, aquele comentário. Se inscrevendo no canal para que o YouTube entenda que vocês estão gostando. E dá mais vontade ainda da gente gravar vídeo para vocês. A gente já gosta, né? Meu povo, que a gente já ama gravar vídeo pra vocês, e quando a gente vê que vocês estão gostando, assistindo, compartilhando, a gente sente mais vontade, mais alegria ainda em gravar todo dia aqui o nosso videozinho, tá bom? Então que Deus abençoe vocês, até o próximo vídeo, se Deus quiser, um beijo, cheiro da Lu de Pernambuco, e fiquem com Deus, até amanhã, tchau, meu povo.